isso aqui, pessoal. Road King 2013, 81 mil quilômetros, motos de estrada. Essa moto aqui é de um amigo nosso que está aqui conosco. Rodou 81 mil, praticamente 100% da estrada. É moto perfeita. Se você chegar aqui e comprar com esses 81 mil quilômetros, você vai fazer no mínimo mais 300 mil sem se incomodar, fazendo as manutenções preventivas dela. A moto está muito, muito boa. Venha conhecê-la aqui na João Negrão, 1958, na Road Motoshop.